Olá, boa noite. Boa noite. O dia em Brasília foi marcado por reuniões para discutir a criação de um novo benefício em substituição ao auxílio emergencial. O presidente Bolsonaro disse que é necessário que haja um limite para o pagamento do benefício e que discute o assunto com a equipe econômica, além do presidente da Câmara, Arthur Lira. O presidente Jair Bolsonaro se reuniu com o ministro da Economia, Paulo Guedes, para, entre outros assuntos, tratar do pagamento de um novo benefício social aos afetados pela pandemia. Bolsonaro disse que conversaria também com o presidente da Câmara, Arthur Lira, ainda no começo da semana. Nesta segunda-feira, 9 governadores do Consórcio Interestadual de Desenvolvimento Sustentável da Amazônia Legal buscaram o Palácio do Planalto e, através de uma carta, pediram a recriação do auxílio. Eles argumentam que a persistência da pandemia gera múltiplos efeitos sociais e econômicos, demandando medidas compensatórias às famílias atingidas. A economia já está cambaleando, está saindo do sufoco, aquela política do fique em casa, a economia se vê depois. Todo mundo em casa. Muita gente perdeu emprego. Perdeu emprego não, perdeu o ganha-pão dele. Não interessa se tinha carteira ou não tinha. Auxílio emergencial tem um limite. Já se fala, né, possível umas novas parcelas do auxílio emergencial. Retomar ou não o pagamento do auxílio não é uma decisão só do governo federal. Depende também da aprovação dos parlamentares que, desde o ano passado, discutem a recriação ou prorrogação do auxílio. Dezenas de projetos sobre o assunto já tramitam nas duas casas. Apenas em 2021, na Câmara dos Deputados, 70 textos entre projetos e emendas que tratam do auxílio emergencial foram protocolados. 9 deles se referem precisamente à criação ou prorrogação do benefício de R$ 600 pagos durante a pandemia. No Senado, 14 projetos sobre o assunto estão em discussão desde o ano passado. O mais recente deles e único protocolado em 2021 é de autoria do senador Randolfe Rodrigues. O presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, defendeu pelas redes sociais que, junto ao governo federal e ao Senado, será construída uma política viável para quem mais precisa. Disse que deve ser incluído também um crédito para quem gera empregos. Outros parlamentares também defenderam a recriação do auxílio. O deputado Zé Neto argumentou que o fim do auxílio emergencial afeta a vida de milhares de brasileiros, especialmente os mais humildes. O deputado federal Carlos Veras disse que a pandemia não acabou e o povo ainda precisa de ajuda do governo federal. A segunda secretária da Câmara, deputada Marília Reis, foi mais longe e criticou o governo federal pelo fim do auxílio. Já o primeiro vice-presidente da casa, deputado Marcelo Ramos, disse que, se houver mesmo a renovação do auxílio, uma emenda será apresentada para que os bancários que farão o pagamento sejam vacinados prioritariamente. O auxílio emergencial foi criado no ano passado para garantir renda aos afetados pela pandemia. Ele foi encerrado em janeiro e até o momento não houve prorrogação ou renovação. Desde abril de 2020, 68 milhões de pessoas foram beneficiadas com um pagamento total de R$ 330 bilhões. Na semana passada, Guedes disse que a intenção seria que o benefício se estendesse a cerca de 30 milhões de pessoas que atualmente não recebem nenhum tipo de auxílio social. Várias reuniões foram realizadas aqui em Brasília nesta segunda-feira para discutir a recriação de algum benefício para a população de baixa renda. Até agora, o governo federal não apresentou texto sobre o assunto. Portanto, não há informações oficiais sobre o valor ou o período em que esse novo benefício seria pago. O líder do governo na Câmara explicou que o pagamento deste auxílio depende do que for discutido e aprovado na Comissão Mista de Orçamento, já que é necessário respeitar o teto de gastos. Auxílio emergencial, ampliação do Bolsa Família, atendimento às famílias que precisam de um apoio do governo nesta hora da pandemia, será discutido na Comissão do Orçamento, porque não temos mais orçamento de guerra, não temos mais decreto de calamidade pública, portanto, os recursos têm que ser encontrados no orçamento, respeitado o teto de gastos. O presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, afirmou que vai colocar em votação amanhã o projeto que cria a autonomia do Banco Central e sinalizou que os líderes da Câmara vão apoiar a proposta do governo. Arthur Lira também prometeu que vai encaminhar nesta terça-feira a reforma administrativa para a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara Federal.